E aí, tá precisando de um kit de som ambiente para supermercado? Dá uma olhada no kit do Berg, da rede Frangolândia. Já é o segundo kit que ele compra com a gente, com transformador de linha, o som uniforme em toda a loja. Tá interessado? Vamos nessa! Pronto, gente, chegamos aqui na loja Costa Barros, loja Frangolândia Costa Barros. Esse é o kit que foi instalado. Vamos conhecer um pouco da loja, ver como é que ficou. Aqui, setor de frente de loja. Você vai andando na loja e o som vai lhe acompanhando, gostoso. Caixa FA áudio de 60 watts de potência, branquinha, como o cliente solicitou. Nada de barato, só na Frangolândia tu compra frango barato. Deixa de luto, olha o que eu faço. Só na Frangolândia tu compra frango barato. Quer economia, então grita alto. Só na Frangolândia tu compra frango barato. Tem cortes de frango, desde bandejado. Só na Frangolândia o preço vai variar. Peito e assim, compra um maritão e faz aquela surpresinha. Avisa pro seu Zé, fala pra Dona Maria. Comprando frango aqui já virou uma mania. Vai ter e deixa de ninguém. Se quiser, pra galera fit, tem um L coração, coisa pra academia, pra queimar os pneus são, pra quem toma uma beleza na conferência no pulso. Coxa de galinha, um elemento tirador. Alguém fique sabendo, a gente vende também novo, pra ficar no poder novo, depois de uma noitada, um carro de ouro, pra que cura sua ressaca. É pra mamãe, na hora do ramo, pra fazer cozidão de frango. Coxa sobre coxa, L coração, não serve pra viver, que não tem comparação. Acesse aqui, ó, fatotec.com.br, entre em contato, eu monto um kit personalizado para a loja do seu cliente, para você mesmo instalar. Berg, muito obrigado pela confiança, valeu!